Bom, pessoal, vou mostrar para vocês o estilingue que está indo para o Rafael de Boituva, São Paulo. Rafael Antônio Lovisotto. Deixa eu ajeitar esse telefone aqui que está. Deixa eu ir aqui para lugar mais claro aqui. Bom, pessoal, esse estilingue aqui. Ele é um estilingue, digamos, especial. Digamos não, é um estilingue especial porque ele é madeira de sassafrás. Essa é uma madeira raríssima e muito difícil encontrar um galho que possa trabalhar nele. Sempre tem galhos, sempre é torto, como eu já disse em outros vídeos. E esse é o estilingue do Rafael. Aqui estão as iniciais dele, Rafael Antônio Lovisotto. Eu fiz... Terminei ontem, 23/2/2022, está autografado por mim, e ele é o número, esse aqui é uma sequência de fabricação, nunca indica modelo, então é 851. E ele tem um porta-esfera, eu não sei quantas esferas vai aqui dentro, não pus aí, não contei. E está indo a fita GZK, acho que é 0.75, não tenho bem certeza. Aqui, ó. Fica perfeito em caixinha. E ele está, tanto faz tirar com essa mão ou com essa, mas ele está mais para essa mão aqui, que é a pegada do, que deixei esse ângulo aqui, ó, para essa mão. Então eu fiz a frente para cá para que ficasse esse ângulo aqui. E não essa fenda. Apesar que se quiser, só inverter o elástico e amarrar aqui, ó. Também daria para deixar nessa pegada aqui. Só questão de amarrar de lá para cá, ó. Assim, ó. Aí ele também daria. E eu fiz o disparo nesse sentido, usando técnica, a gente fala, que é ancoragem fixa, né? Que é onde fica a munição ali. E para mim deu a base de mira aqui. Então, esse é um estilingue que pode mudar muito. O sistema da mira depende da ancoragem, tá? Então sempre a mira, o ponto de mira, tem pessoas que entram em contato comigo e perguntam assim: aonde que eu acho o meu ponto de mira? Olha, é impossível dar uma resposta, porque o ponto de mira está relacionado com a ancoragem, né? Eu ancoro aqui, nesse caso aqui, a referência da mira deu aqui embaixo, tá? Agora, se eu fizer essa ancoragem aqui, ó, a referência da mira quase com certeza vai dar aqui em cima. Então a referência da mira está com ancoragem. Você tem que fazer vários disparos e tentar localizar ali. E se você conseguir isso, você tem que fazer o disparo, seja aqui ou aqui, mas sempre no mesmo lugar e a mão tem que ficar parada. Agora, se você começar a fazer disparo para tentar achar o ponto de mira e ficar fazendo isso aqui, ó, não vai conseguir. Ele sai, nunca vai numa trajetória, na mesma trajetória. Tá bom, pessoal? Então, o vídeo de hoje era para mostrar o estilingue do Rafael. Um abração aí pro Rafael, pro pessoal aí de Boituva, São Paulo. Rafael, estilingão aí para tua coleção. Madeira de sassafrás, trabalhada de forma que ficasse a casca, né? Eu trabalhei melhor maneira possível para deixar a casca aqui. E a fragrância como do cheiro dessa frase é inconfundível. Basta uma vez a pessoa cheirou o cheirinho do... Nunca vai esquecer na vida esse cheiro maravilhoso da madeira dessa frase. Pessoal, puder se inscreva aí no canal. Quanto mais gente tiver aí nos canais relacionado a seguir no YouTube aí, digo nos canais, nos demais também, é melhor. Então se inscrevam, pessoal, seja no meu canal, no canal de outros, e vamos divulgar o estilingue como um esporte. É isso aí, abração a todos e até o próximo vídeo.